Olá, meus amigos do canal, tudo bem com vocês? A paz do Senhor para todos. Nós estamos hoje aqui para realizar essa live, uma pequena live com algumas músicas que nós escolhemos rapidinho. Está um pouco improvisado aqui porque eu estou sozinho, né? Mas quero fazer essa live para agradecer a Deus e agradecer a vocês, claro, pelos mais de 22 mil inscritos no canal. Nós já alcançamos os 22 mil inscritos. Era para a gente ter feito a live quando atingimos 20 mil inscritos, mas uma correria muito grande não foi possível. Mas nós já estamos aqui agradecendo a Deus e agradecendo a vocês. E vocês têm abençoado a nossa vida, eu creio que nós também, o canal tem abençoado a vida de vocês. Quando nós resolvemos realizar esse trabalho de produção de playbacks, playbacks que você quase não encontra na internet, porque são músicas antigas, dos anos 70, anos 80, até os anos 90, e é muito difícil encontrar, e a gente resolveu fazer dessa forma para abençoar vocês, abençoar as vidas, e o único pedido nosso é que vocês orem por nós, tá certo? Nós agradecemos a Deus, e por isso nós estamos aqui fazendo essa live. Creio que você vai ter o seu pedido. Faça seu comentário aí, tá? Deixe seu comentário, deixe o like aí. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal. E também dizer que você pode fazer o seu comentário, fazer o seu pedido de alguma música. Nós não vamos atender agora, porque eu estou sozinho aqui, tá bom? Carro de som passando aí, não sei se vocês estão ouvindo. É bem improvisado aqui. Mas você deixa aí o seu pedido. Na próxima live, a gente vai fazer o possível para atender a você, tá bom? Nós vamos dar início, sem perda de tempo. Eu vou cantar uma música de um dos últimos LPs do Vitorino, não sei se o último, Deixa Deus Agir. E essa música é a composição do Edson Coelho, o grande Edson Coelho. A música Tenho. Vamos cantar essa música, então, do Vitorino. Vamos lá. Tenho a voz do rouxinol, eu tenho as asas das aves, eu tenho o brilho do sol, eu tenho os astros nas mãos, eu tenho o céu no olhar, tenho contados os grãos das lindas praias do mar. Eu tenho o tom das pinturas, cada infinito matiz, que dará cor às gravuras em cada paisagem feliz. Eu tenho a partitura, eu tenho os tons musicais, tenho a canção das alturas da paz. Sou a palavra mais linda nos idiomas dos homens, e os que procuram a vida só encontram em meu nome. O verbo sou no começo, que disse haja luz, que houve luz. Te criei, te conheço. Sou teu Senhor, sou Jesus. Tenho controle mais forte das coisas desconhecidas,
que anula o império da morte. Tenho o segredo da vida, tenho a ciência dos números, da arquitetura sem fim e toda a beleza que existe tem seu princípio em mim. As forças da natureza todas eu tenho nas mãos. Sou refúgio e fortaleza nos dias de aflição. Olhai as aves do céu, eu cuido delas além. Cuido dos lírios dos campos e cuido de você também. Aleluia! Sou a palavra mais linda nos idiomas dos homens, e os que procuram a vida só a encontram em meu nome. O verbo sou no começo, que disse: haja luz e houve luz. Eu te criei, te conheço. Sou teu Senhor, sou Jesus. Eu te criei, te conheço. Sou teu Senhor, sou Jesus. Mais uma, eu vou cantar uma música. O pessoal sempre pede música minha, tá? Então eu vou cantar uma música de um CD que eu gravei, um dos CDs, e foi uma regravação da música do Jorge Araújo, Nada Mudou, do disco Um Novo Dia, disco que foi gravado em 1979, acho que foi isso, Um Novo Dia. Essa música Nada Mudou, eu gravei em um dos meus CDs. Vamos lá, uma homenagem ao meu amigo Jorge Araújo. Nada mudou no tempo, ele é o vez morreu na dura cruz, meu pecado apagou o seu imenso amor. Já sofri por esse mundo distante, não tinha paz nem amor, mas meu Jesus foi tão
bom para mim. E vida eterna me deu. Embora eu não mereça, me diz que me ama mesmo assim. Vamos continuar nossa live. Eu quero cantar algumas direto, tá? Pra gente não perder muito tempo. Eu vou cantar uma do Leonardo Gonçalves. É um cantor atual, né? Da atualidade. A gente escolheu a música Somente Seu Senhor. Vamos lá. Com que eu possa ler.
renascer. Mesmo que o mundo tente separar-me de você, mesmo que tudo desmorone ao meu redor, mesmo que eu tenha a sensação de que é tão difícil ser fiel, quero ser somente seu, Senhor. Gente, olha, como falei, está improvisado aqui, né? Vamos continuar cantando. Ó, deixe seu comentário aí, tá? Deixe seu comentário, deixe o like, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito, tá certo? E ore por nós, tá bom? Vamos mais uma aqui. Eu vou cantar essa do Nova Dimensão. Vocês lembram do grupo Nova Dimensão? Nos anos 90 fez muito sucesso. No momento em que aceitei ao meu Jesus, lembra? Eu vou cantar Presença deles. Presença. E logo depois eu vou cantar Pensando Bem do Jota Neto, tá bom? Vamos lá. E é assim que eu sinto Jesus. De repente eu chorar, não vá pensar que a tristeza tomou conta de mim. Oh, não. É que eu sinto a presença de alguém.
eu sinto Jesus. O seu amor invade o meu ser. Porque matar, Oséias de Paula, vocês lembram dessa música? Claro, né? Deixa eu ver aqui, gente, bom, já vou pedindo aí para você deixar o seu comentário, tá? Você deixar o seu comentário, fazer o seu pedido de música para a próxima live, tá? A gente vai ver se consegue atender a todos, tá bom? Vamos lá, Por que matar, Oséias de Paula? Apenas um instante. Por que mentir se a verdade ameniza a dor? Se a eternidade é o lar de quem viveu o amor, por que virar todo teu rosto a quem te busca de alma imersa em tanto desgosto? Sem união, porque chorar se é bem melhor cantar uma canção? Por que matar se a vida é tão importante? Por que a guerra, se ela dura, dura apenas um instante? Ameniza a dor, se a eternidade é o lar de quem viveu o amor. Nós estamos vivendo um momento difícil, né, gente? Essa guerra que tem matado tantos inocentes. E a gente fica se perguntando: por que descer o abismo escuro? Infinito te propõe um céu bonito e puro. Por que sofrer em teu desdém, se é mais suave ser amado e amar também? Por que matar?
por que matar se a vida é tão importante? Porque a guerra, se ela durar, dura apenas um instante. Por que mentir se a verdade ameniza a dor? Se a eternidade é o lar de quem viveu o as orações, meus amigos, pelos nossos irmãos que estão ali na Ucrânia, não só os nossos irmãos, mas aqueles que ainda não encontraram a Jesus, que estão passando por esse momento tão difícil, inocentes morrendo. E pedi a vocês que nos ajudem nessa oração, porque essas vítimas de homens que só pensam no poder, essas vítimas, elas precisam das nossas orações para que essa guerra acabe o mais rápido possível e aqueles que estão distantes de casa voltem para casa. Nós vamos cantar, eu vou cantar mais uma do Oséias. Oséias sempre é muito pedido, né? Esse playback eu fiz recentemente, já postei aí no canal, tá bom? Olha, do disco Viva com Deus. Você precisa de um Deus. Eu tenho um para lhe dar. Porque você não vem e aceita. Olha, teu coração está ferido. Batida. Mesmo assim, ele quer te salvar. Olha, as suas mãos bem estendidas estão querendo dar-te ajuda, porque você é triste. Haverá mais luta. Olha, não vê que ele está querendo levar-te pra lugar de gozo, onde o descanso é eterno. Senhor Jesus disse: vinde a mim todos vós que vos achais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Querido amigo, eu quero que essa música te alcance nesse momento. E o meu desejo é que ela toque profundamente no teu coração. Deus fale contigo nessa live. Aceite a Jesus. Ele está com suas mãos estendidas para te receber. Aleluia.
mas lutas. Olha, não vê que ele está querendo levar-te pra lugar de gozo, onde o descanso é eterno. Cantar duas músicas de dois CDs que eu fiz, CD chamado Versões. Na verdade, eu fiz esse CD, eu gravei esse CD para doar para os amigos. Eu nem pus à venda porque são versões de cantores americanos, mexicanos, e a gente fez versão mesmo, cover mesmo, para presentear os amigos, tá certo? Então, deixa eu ver aqui. Eu vou cantar Alto e Longe, que é uma música do Denny Berrios, cantor que fez muito sucesso nos anos 80. Cantava Ilha Jeová, Glória a Deus. E eu fiz essa versão, mas eu fiz somente com piano e cordas, tá? Vamos lá. Alto e Longe. Deixe seu comentário aí, tá certo? Deixa o like. Já leste minha mente, tomaste meu coração, tornaste meu sonho em realidade. Tomaste minha vida, me ajudaste a começar. Tudo fizeste. De amar, Senhor, e quando penso já cheguei ao fim, me levas alto e longe a ti. Cada dia contigo aprendo coisas de ti, necessitando e amando-te mais. Quanto mais eu gosto de ti, ó Senhor, eu te sinto mais perto de mim. Tu me levas mais alto e longe, Senhor, me tiras o temor. Já cheguei ao fim, levas alto e longe, alto e longe. Mais alto e longe, Senhor, me tiras o temor de amar, Senhor, e quando penso já cheguei ao fim, me levas alto. Até o servo. Depois eu quero cantar uma do Kadosh.
bigode, pois essa música teu serve, música de Greg Long, uma versão que eu fiz. Amarei ao meu Senhor, porque ele ouviu minha voz e as minhas súplicas ouviu. Os seus ouvidos inclinou, do deserto me tirou. Invocá-lo-ei enquanto eu viver. Que darei ao Senhor, ele ouviu a minha voz. Que darei ao Senhor, me tirou da escuridão. Cantarei a ti, Senhor, meu louvor é todo teu. Usa minha voz e o meu cantar. Eu me prostro aos teus pés como servo teu. Faz de mim compassivo é o Senhor, me aquietou. Toda honra e glória para ti. E que darei ao Senhor, ele ouviu a minha voz. Que darei ao Senhor, me tirou da escuridão. Jiu-jitsu também, né? Jiu-jitsu? É, jiu-jitsu. Ah, lutador de jiu-jitsu. Tá aniversariando hoje? Gente, é minha surpresa, olha só. O Heitor tá aniversariando. O pai dele tá aqui, o tio dele tá aqui, são meus sobrinhos. A gente vai cantar aqui parabéns, né, Heitorzinho? Fica aí olhando pra ali, ó. É a nossa live que a gente tá fazendo aqui no meu canal. Vamos cantar? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos dos Mendes, vamos lá. Parabéns pra você, hey! Nessa data querida, hey! Muita felicidade, hey! Muitos anos de vida, hey! Parabéns, Heitor. Que Deus te abençoe, viu? Que Deus te dê muitos e muitos anos de vida. Que você seja esse menino dedicado, obediente aos pais. A Bíblia diz que nós, as crianças, devem obedecer os seus pais para que cresçam no temor da palavra de Deus, né? E cresçam no caminho do Senhor e que dele nunca venha se desviar, tá certo? Deus te abençoe, viu?
Quero oferecer então essa live também para o Heitor, tá, gente? Vamos lá. Filho pródigo, eu falei que ia cantar uma do... Deixa eu baixar isso aqui, gente, que está vindo aqui mensagem. Isso. Aqui é tudo improvisado, tá? Filho pródigo. Depois eu quero cantar uma do Nelson Ned, tá? Vamos lá. Banda Kadosh. Perdido, volto arrependido, com os pés feridos de tanto andar. Viveu nesta vida tantas fantasias, não teve alegria, foi só ilusão. Vendo o pai alegre chorou, vendo o pai alegre abraçou, o seu filho voltou de novo para o lar. E um banquete a ele entregou. Gabriel. E você que anda das chamas, o inferno é terrível, é um lugar de pavor, mas Cristo te espera de braços abertos. Ó, vem sem demora andar com Jesus. Vendo o Pai alegre chorou, vendo o pai alegre abraçou, o seu filho voltou de novo para o lar do pai. O seu filho chegou. Banquete a ele entregou. Obrigado. Vendo o pai alegre chorou, vendo o pai alegre abraçou, o seu filho voltou de novo. Vocês vão desculpando aí, tá, que eu não estou bem da garganta, tá? Mas eu precisava fazer essa live para vocês. Eu espero que ela esteja te alcançando nesse momento, onde você estiver. Que a graça de Deus, que a palavra de Deus, ela encontre morada no seu coração através desses louvores que marcaram vidas, né? E continuam marcando. Fim do Túnel foi um dos, eu creio que o quarto ou quinto disco do Nelson Ned, do saudoso Nelson Ned,
O gigante da canção, fim do túnel, vamos lá. Eu já não me pertenço mais, eu sou de Jesus. Eu dei a minha vida a Ele, Ele me conduz. Eu já não sinto mais tristeza no meu coração. Quem anda com Jesus não tem medo de assombração. No fim do túnel desta vida brilha uma luz, e a luz no fim do túnel é o nome de Jesus. Se você se perdeu no túnel da desilusão, Jesus irá brilhar agora no seu coração. Confia em Jesus de Nazaré, e Ele vai botar você de pé. Estenda sua mão para o Senhor Jesus, e a sua vida vai se inundar de luz. Confia em Jesus de Nazaré, e Ele vai botar você de pé. Estenda sua mão para o Senhor Jesus, e a sua vida vai se inundar de luz. Muita gente que não tem Jesus no coração, a luz no fim do túnel é um trem na contramão. Mas se você tem Jesus Cristo, não se assuste não. Jesus pega esse trem e muda sua direção. Confia em Jesus de Nazaré, Ele vai botar você de pé. Estenda sua mão para o Senhor Jesus, e a sua vida vai se inundar de luz. Confia em Jesus de Nazaré, e Ele vai botar você de pé. Estenda sua mão para o Senhor Jesus, e a sua vida vai se inundar de luz. E a sua vida vai se inundar de luz. É isso aí, gente. Olha, nós já estamos chegando ao final da live, tá certo? Ô, meus amigos, é uma alegria muito grande, viu? É um prazer. É um prazer, uma alegria quando eu abro o meu canal e as pessoas estão ali comentando, não é o que o... não, de repente, o meu talento, o meu dom, não, mas as pessoas... Eu fico muito feliz quando as pessoas abrem ali no canal e comentam em alguma música. Esse playback, essa música, ela falou muito comigo nos anos 80, nos anos 90. Eu estava passando, muitos deles dizem, eu estava passando por um momento difícil, e essa música me ajudou muito naquele momento, né? Então a gente fica muito feliz. Claro que nós agradecemos também quando os elogios dos amigos, dos irmãos, isso é muito bom também, mas, como já falei, eu quero continuar abençoando a sua vida, certo? E alguns irmãos que usam o nosso playback e postam lá no Face, né, cantando, e postam nas redes sociais, e muitas vezes eles se preocupam também em deixar lá o nome do Gesiel Mendes, playback do Gesiel Mendes. Eu agradeço, meus queridos, que Deus abençoe a todos vocês, tá
Tá certo? E aqueles que não têm o dom de cantar, mas que quando encontram algum playback, eles ficam muito felizes também. Tá certo? Então, que Deus abençoe a vida de vocês. Vamos continuar adorando ao Senhor, porque é uma forma que eu achei para adorar também ao meu Deus, é abençoando a sua vida. Tá certo? Vamos cantar. Deixa eu ver aqui, gente, porque a gente já está terminando. Eu vou escolher mais duas aqui. É muita música, né? Principalmente do Osésio. O pessoal pede muita música do Osésio. Mas deixa eu ver aqui. Eu vou cantar duas, tá? Para a gente encerrar. Eu vou cantar o Pensando Bem, do Jota Neto, que eu tinha prometido, tá? E vou encerrar com uma do Osésio, tá bom? Pensando Bem, do Jota Neto. Essa música também, ela é muito comentada nas redes sociais, né? Jota Neto, o pessoal falava que ele era o cover do Roberto Carlos. Eu achava mais parecido com o Roberto Carlos nos anos 80, o Nicolete, né? Tem inclusive um disco dele, eu acho que é Abrigo, o título, que ele canta uma música com uma criança. Claro, essa criança já deve estar casada já, né? Isso foi nos anos 80. Mas era muito parecida com a música que o Roberto cantou com a Simoni. Então, o Nicolete, para mim, era esse cara. Né? Cantava no estilo, né? E não cantava igual o Roberto, ele cantava no estilo do Roberto Carlos. Né? Mas o Jota Neto também, através dessas músicas, abençoou muitas vidas. Vamos cantar o Pensando Bem. Eu fiz o playback na versão original, tá, gente? Porque tem uma que ele canta só com piano e cordas, né? Mas esse eu fiz no original. Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa sem saída. É a realidade que eu não posso me afastar. A presença e encoraja, me anima todo dia. Sem Jesus Cristo eu não sei o que seria. Vivo morto sem poder me levantar. Embora eu sei que te aborreço, mas eu te peço, por favor, meu Deus, esqueça as muitas falhas que cometo contra ti. Se for preciso me exortar, fala comigo, estou ouvindo. Fala comigo, acordado ou dormindo, ou aqui mesmo, se quiseres, quero ouvir.
por favor. Estou contigo, ora não temas, te encorajas, vai em frente. É a presença que eu anelo tão somente. Não há barreiras que não possa ultrapassar. Mas se estou fraco, ó, me escondas em tuas asas bem seguras. Me agasalha no teu manto de ternura. Ó, me transportas como o vento sobre o mar. Não, não me deixes. A minha alma chora, grita, implora, não me deixe, Senhor. Gente, eu vou só mudar a bateria da minha filmadora que está finalizando ali. Já eu volto, tá? Um minutinho só. Um pouquinho. Vamos encerrar então a live? Quero desde já agradecer a vocês, tá certo? Que Deus abençoe. Continue aí fazendo os comentários, a gente está finalizando. A última música. E deixa o seu like, tá? Deixa aí o seu like. Se inscreva no nosso canal. Olha, gente, o like é muito importante, tá? Faz com que o nosso canal cresça mais ainda, tá certo? Então vamos lá. Está acabando ali a bateria. Falei para vocês que era improvisado, não falei? Vamos lá. Deus abençoe a todos. Que delícia, meu Deus. Que delícia, Senhor, é gozar tua paz, é sentir teu amor. Cante comigo. Dos prazeres que existem no mundo, não existe um que bem satisfaz. Os prazeres do mundo destroem, corrompem a alma e a morte nos traz. E quem busca os prazeres do mundo geralmente preferem sofrer, pois a cada prazer que consuma, a vida se espuma, qual for a fenecer. Que delícia, meu Deus, que delícia, Senhor, é gozar tua paz.
paz é sentir teu amor. Maravilhas, Jesus, que delícia sem fim é a paz que tu tens dado a mim. Composição do cantor, né? Compositor Edson Coelho. Mas existe alegria em Cristo e suprema glorificação, e os que buscam a glória de Cristo sorriem sempre felizes. A vida que reina no crente é a fonte que jorra do céu, e essa vida é bem diferente daquela que existe no mundo. Meu Deus, que delícia, Senhor, é gozar tua paz, é sentir teu amor. Maravilhas, Jesus, que delícia sem fim. Deus abençoe vocês, até a próxima. Continue aí curtindo o nosso canal, deixando seu like, se inscrevendo no canal, deixando seu comentário, tá certo? E a gente vai continuar adorando a Deus através desse trabalho que a gente tem realizado aqui, tá certo? Deus abençoe a todos vocês.